Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu acabei de ler o livro Ciranda de Pedra, né? E realmente foi uma grata surpresa, né? Porque, na verdade, eu conhecia já um pouco a história, porque me lembro que teve um relançamento em 2008, né, de uma novela. Ciranda de Pedra, em 2000, até foi quando a Paula Arósio, que fez o papel, né, da mãe, da Virgínia, Laura. Enfim, eu sabia mais ou menos da história. Mas quando eu li o livro, foi uma grata surpresa, porque a história é muito melhor, né? Assim, é muito mais complexa, né, do que a história da novela, e para mim foi muito bacana, né? Foi uma grata surpresa realmente. Que, no entanto, até me lembrei de um outro livro que eu li da mesma autora, né, As Meninas, né? Que, enfim, as meninas também têm essa mesma coisa de descortinar, né, o personagem, e aí entrar também naquela coisa do universo interior do personagem, né, sair um pouco da superfície e aprofundar a questão, né, as questões profundas que mexem, né, com os personagens. Os sentimentos, né? Então, assim, foi muito bacana, apesar de eu conhecer um pouco a história, mas valeu a pena. Agora vamos falar do romance Ciranda de Pedra, se dividindo em duas partes. A primeira, Virgínia, ela é uma menina, né? Os pais são separados, ela mora com a mãe e com o tio Daniel, né? Só que ela idealiza a casa do pai, né? Onde o pai vive com as irmãs dela, a casa é muito bonita, né? Tem uma fonte com uma ciranda de anões, né? Assim. E aí o que que acontece? Porque ela se sente um pouco preterida, né? O pai trata ela distante, as irmãs tratam ela meio assim, porque ela é mais nova, né? Não deixam ela entrar nas brincadeiras. E então, e os amigos também que frequentam lá a casa tratam ela meio assim. Então, ela olha aquela ciranda e ela projeta essa situação na ciranda. E aí, poxa, ela quer entrar também na ciranda, só que ninguém deixa ela entrar. Ela se sente excluída, né? Além do que, também a mãe dela tá louca, né? E aí ela tem um conflito também com isso, com o tio Daniel. Ela não sabe se gosta do tio Daniel ou não. Então ela vive nesse conflito todo. Eu não vou contar a história porque é chato, né? E aí o tio Daniel decide que ela, bom, seria melhor ela morar lá na casa lá, né, dos pais, que ela ia ter uma vida melhor, né? Já que a mãe tá piorando, tá cada vez mais louca e tal. Ela vai para casa do pai, achando que vai ser tudo maravilhoso, como ela estava idealizando na cabecinha dela. Mas não foi, né? Ela continuava sendo, continuava sendo excluída, né, de tudo, das brincadeiras e tal, né? E ela sempre olhava aquela ciranda de pedra, projetando aquela situação, que ela queria também participar, ela também queria estar na ciranda né? Ali brincando e ninguém deixava. E ela tinha muitos questionamentos, por que que a mãe não voltava com o pai, porque ela vivia separada de todos, né? Então ela sempre questionando isso. Aí acontece uma tragédia, né?
E aí ela vai realmente para casa do pai. Mas aí ela descobrindo assim que realmente os motivos e por que que ela é tão excluída, ela vai para um internato. E fica anos lá. Na segunda parte, a Virgínia já é uma moça, ela retorna, né, para casa do pai, mas ainda se sente rejeitada pela família, né? Não deixa ela entrar na roda. E aí ela se sente um peixe fora d'água, aí ela vai entrando numa jornada, né, para descobrir o seu lugar no mundo. Mas aí, no final do livro, ela percebe que todos têm suas feridas, defeitos, e que não poderia ficar cobrando atenção. A solução melhor seria ela encontrar o seu lugar, né? Viajar e para encontrar o seu caminho. O interessante do livro que eu achei, mesmo tendo elementos trágicos, houve um olhar moderno em relação ao comportamento dos personagens. Virgínia, na sua busca, errou. Ela não queria simplesmente vingança. Pelo contrário, tinha fome de afeto. Há elementos psicológicos no romance que o aproxima da realidade. Também aborda questões polêmicas na época, como o divórcio, a emancipação da mulher e a homossexualidade. Enfim, foi uma grata surpresa. E o romance é bem atual, pois muitas pessoas vivem na superfície das máscaras e ainda não sabem lidar com o turbilhão de sentimentos que eclodem dentro da gente.